programa Papo RetoCast, né? Eu já estou aqui com o Padre Manuel. Já quero agradecê-lo por participar do nosso programa, por ter aceitado o convite, para a gente falar um pouco da sua vida, também da paróquia, essa nova paróquia que está aí. Boa noite. Boa noite, Jorge Pontes. É uma alegria estar com você e com todos que neste momento têm a oportunidade também de compartilhar esse momento conosco, dada a importância e da relevância do seu trabalho, também da seriedade que leva com essas mídias sociais. A gente vem aqui com toda alegria, com toda disposição e, acima de tudo, com transparência, para que juntos possamos nos conhecer melhor. Muito bem, Padre Manuel, eu já queria assim falar um pouco sobre você, né? Assim, porque mesmo a paróquia sendo nova, recebendo você, mas eu queria saber um pouco, né, de onde é que você vem, um pouco da sua história, para os nossos amigos itapajenses conhecer um pouco da história do Padre Manuel, que vem conduzindo tão bem os trabalhos, né? Muito bem, acredito que a grande maioria deve conhecer, ou já ter ouvido falar um pouco sobre o Padre Manuel, ou Manuel, porque eu sou daqui de Itapajé, né? Minha família é daqui e eu estive bastante tempo fora, mas toda semana, praticamente, todo mês, a gente passava aqui, visto que minha família é daqui, sou natural de Itapajé, as minhas origens, a gente não pode esquecer jamais, né? A roça, a agricultura, o trabalho árduo dos meus pais e toda a minha família. E, enfim, eu saí para estudar na década de 90 ainda. Na verdade, bom lembrar também a minha idade, né? Eu nasci no 1979. Em 1998, com 19 anos, eu ingressei no seminário, né? Fui morar em Itapipoca. E lá em Itapipoca eu morei 98, 99. E depois fui para o seminário. Passei 10 anos no seminário até 2008. Fui ordenado em 2009, aqui também em Itapajé. Minha família é aqui da Serra, do sítio Coitezinho, ali depois do Espírito Santo. Tem o Espírito Santo, tem a capela, né, do Divino uhum. Espírito Santo. E mais adiante, uns 2 quilômetros seguindo em frente, a gente tem a comunidade Sítio Coitezinho, onde reside lá toda a minha família, né? Do lado do meu pai, de saudosa memória, né? Faleceu no ano passado, em outubro, 24 de outubro, senhor Luiz Eufrásio, também conhecido como Luiz Cariré. Então, do lado do meu pai, a minha origem é dos Eufrásios, né? Família Eufrásio. E do lado da minha mãe é Costa, né? Aqui em Itapajé tem o Gerardo Costa, que é meu tio, irmão da minha mãe. Ele que trabalhou até se aposentar, até cansar, né? Como a gente diz ali no barracão, no galpão, tem ali comérciozinho ali de bebidas, queijos, material aí de alimentício, né? Então, minha família vem aí, né? Minha descendência. E sou muito feliz em retornar a Itapajé, porque é a terra da gente. Tudo que nós fizermos em prol desse povo, e principalmente nesse campo tão bonito que é da evangelização, a dimensão espiritual, é sempre uma resposta daquilo que eu aprendi em primeira instância com os meus, né, minha família. E depois, lá fora, no seminário e no trabalho, também a gente vai extraindo das experiências da vida aquilo que é bonito na vida do ser humano. Não diria nem simplesmente enquanto padre, mas antes de ser padre eu sou um ser humano, sou gente, sou um homem, né? Sou uma pessoa. Aquilo que é da nossa índole, da nossa dignidade, né? A justiça, o trabalho, a responsabilidade, a fé, a crença em Deus, princípios estes, Jorge, que são fundamentais, uhum. essenciais na vida de todo ser humano, independentemente do seu ofício ou profissão. Então, alegria e dizer para os itapajenses que eu me sinto muito feliz em estar aqui nessa terra maravilhosa. As pessoas, amigos e amigas da gente que passam por aqui, levam sempre uma boa impressão, e não só uma boa impressão, mas a visão que nós temos aqui do Itapajé, graças a Deus, principalmente no que toca a questão da natureza, é um lugar muito bonito, as serras, enfim. Itapajé está de parabéns por ser essa cidade acolhedora, um povo muito bom e tem crescido bastante, né? Eu saí daqui no 98 e cheguei agora para residir de novo agora aqui em janeiro, 10 de janeiro,
e visitando os bairros, né, principalmente a periferia da nossa cidade, como tem crescido, né, como tem se expandido. Isso é muito bom, significa que o povo que trabalha não está inerte, não está aí parado, mas é uma dinâmica, mesmo com dificuldades, mas não para, né? Isso é muito bonito no nosso povo itapajense. Padre, só para a gente seguir aqui o nosso caminho, na nossa entrevista, no nosso bate-papo, eu queria saber um pouco, né, assim, como foi lá no tempo que o senhor passou estudando, e também um pouco como foi que surgiu, assim, o dom de ser padre, como foi que você descobriu? Dá para a gente falar um pouco, assim? Sim, é claro. A gente chama o George e a todos que acompanham conosco, a gente chama isso de discernimento vocacional, é a vocação da gente. A vocação, ela é abrangente, né? Você sabe, tudo na vida do ser humano, se nós partirmos do princípio de vocação, fica mais leve, né? O entendimento, a caminhada, a felicidade, o bem-estar naquilo que se faz. Porque nós falamos no campo humano e também trabalhístico, de trabalho, de ofício, remuneratório, onde se trabalha, onde se deseja, a princípio, ter um salário, ter uma remuneração, e muitas vezes se esquece do dado tão primordial que é a vocação. Quando a gente faz algo por vocação, é diferente, tem um amor, tem um encanto, tem uma paixão naquilo, tem uma doação muito maior. O trabalho remuneratório, é claro que a gente não pode generalizar, nem todos fazem isso, mas tem gente que vai trabalhar e mal começa já está pensando naquilo que vai receber. Ou seja, não tem aquela gratuidade, da leveza, da gratidão para com o trabalho, que é dom de Deus. O trabalho nos dignifica, né? O trabalho é para a dignidade do ser humano, da pessoa humana. Então, a minha vocação, eu costumo delinear nos meus passos vocacional, do discernimento vocacional, levar em conta sempre isso, né? Que é uma vocação, um chamado de Deus. Um chamado, e Deus chama a quem Ele quer. Há uma máxima que diz, Deus não chama os capacitados, os entendidos, porém chama aqueles que Ele quer e vai capacitando esses. Tu imagina só, eu, um jovem com 17, 18 anos, aqui em Itapajé, eu trabalhava com meus pais na roça. Naquela época, diferentemente de hoje, nós não tínhamos transporte nem estrada lá da região onde a gente mora. Era só aquelas veredas, a gente vinha a pé para estudar em Itapajé. Tudo muito difícil, né? Eu estudei no Grupão e também na Estefânia Matos. Fiz aí o meu ensino fundamental, né? E numa realidade muito precária, muito difícil, né, na própria família, família muito humilde, e passei por todo esse discernimento e descobri exatamente o momento crucial foi aqui, né, eu trabalhava também, vendia frutas na feira, né, com os meus irmãos ali, tem a farmácia São Joaquim, isso, bem naquela esquina, né, e ali vizinho o comércio do tio Gerardo Costa. Tinha também um amigo da gente, Daniel Lopes, que tinha uma barbearia, de saudosa memória. Lembro demais, eu lembro. Inclusive, ele é meu padrinho de crisma. E ele dava muitos bons conselhos para a gente. Era adolescente, jovem, ele sempre orientava para o caminho do bem, o caminho da igreja. Em meio àquela correria do dia a dia, ir da serra, trabalho, estudo, enfim. No meio de tudo isso, eu fui para os encontros do crisma. Era no salão paroquial, né, da paróquia de São Francisco. Era nos dias das quintas-feiras, de 19 horas até 22 horas, o encontrão. Era toda quinta, assim, bastante jovens. E outros jovens também que estudavam comigo também desejavam ser padre. E eles falavam abertamente. Contudo, para mim, seria assim, muito difícil. Um cara humilde, muito tímido. Totalmente uma realidade bastante difícil, até mesmo ao meu ver e dos meus próprios colegas. Eu recordo, Jorge, que uma vez nós estávamos lá num encontro, e naquele encontro a catequista de crisma, catequese crismal, ela trouxe uma temática para a nossa reflexão sobre vocação. E a partir daquele texto que nós líamos e refletimos lá, eu disse, eu quero ser padre. E foi motivo de chacota para os meus colegas.
o Sérgio, né, que é o Sérgio Magalhães, não sei se você conhece, que é Seu da Serginho. capoeira, Serginho. Tinha o Paulo, Arthur, Edson. É uma galera aqui de Itapajé, acredito que são todos casados, têm suas famílias, alguns foram para o seminário. E eu disse, quero ser padre, vou ser padre. Eles chacotaram, brincaram, mas você não tem jeito não, fosse qualquer outro, mas você. Por isso que eu digo que o chamado é de Deus, é divino. E eu fui lendo a palavra de Deus, conversei com o padre Pascoal, fiz um vocacional em Sobral também, com os frades capuchinho. Depois fui encaminhado para a Diocese de Itapipoca, conhecer melhor a nossa diocese. E fiz todo o processo, todo o discernimento, e sou padre. Às vezes eu também me pergunto sobre a vocação. Me pergunto, pô, eu, um cara cheio de pecados, é óbvio, todos nós temos, Nós mas somos. uma família bem diferente. Minha família não é católica praticante, posso dizer assim, principalmente do lado da minha mãe, meu pai, assim, meus irmãos, não são assim como os outros que eu costumo perceber, né? Muitos jovens começam sendo coroinha, primeira comunhão, crisma, grupo de jovem, participa ativamente na prática pastoral da igreja. Comigo não aconteceu nada disso, foi diferente. Por isso que eu acredito que é um dom muito grande de Deus. É Deus mesmo quem chama e ele vai dando aquilo que é necessário para nos sustentar na vocação. E eis-me aqui, né? Hoje sou padre, já com 13 anos de padre, 13 anos. 43 anos de vida. Eu vou fazer agora quinta-feira, agora dia 12 de maio, né? Meu aniversário natalício. Aniversário de ordenação foi em março, dia 13. 13 anos de padre, 43 anos de vida e muito feliz, sabe? Muito contente. Todas as obras maravilhosas que Deus tem feito na minha vida, na vida da minha família, dos meus amigos, das pessoas com as quais a gente convive mais todo dia. E eu sou grato a Deus por todas essas oportunidades. Feliz na vocação, no ofício e no trabalho que eu faço com amor e com muita alegria. Muito bem, deixa eu, padre, vou só falar aqui os nossos patrocinadores rapidinho. E aí tem Tranquilo. muita gente participando já, muitos comentários. E eu quero falar o nome das pessoas que estão assistindo nosso trabalho. Queria falar aqui da distribuidora Remar Mineral Litoral, Nova Livraria, Mercantil Van, Oficina Bike Motos, Ace Moto, Potts Automáticas, Dr. Cidreira Braga Advogado, Lojas Casas Rocha, Ótica Gomes, Casa das Frutas, Pizzaria Espaço do Chef, Massal Borges, Distribuidora de Água e Gás, Restaurante Sabor Caseiro, Madeireira Martins Matos. São duas lojas, uma no centro e outra na rua do Antigo Pajé Bar. Também tem Posto Apolo, Posto Itajavé, Posto Ita Central e Proteção Veicular, Eleven Proteção Veicular. Pá, deixa eu só aqui ler quem está assistindo nossa live agora, uma audiência boa, graças a Deus. Que bom. O convidado, sempre tem o cuidado de trazer um convidado que as pessoas gostam de saber um pouco da vida dela. Samuel da Saúde está assistindo, Maria Nájila Mota está assistindo, a Socorro Matos pergunta, gostaria de saber do padre se vai ficar havendo missa na igreja matriz de Santa Rita nos dias 13, de 6 da manhã ou meio-dia. Meu dia, todo Pronto, então. dia 13, é importante nós dizermos que no dia 13 nós temos missa na nossa paróquia de Santa Rita, às 6 horas da manhã, na capela de Fátima, Bela Vista, meio-dia na matriz de Santa Rita, que é a igreja de Santa Rita, e também ao meio-dia no São Miguel. Nós somos dois padres, né, Padre Flávio e eu, então nós temos para o dia 13 essas três missas já fixas, todo mês. Muito bem, deixa eu ver mais quem está assistindo a gente. Fábio Santos está assistindo, Rita Célia Lopes, Maria Nájila Mota, Padre Manuel, uma bênção de Deus. Que Deus abençoe ele sempre. A Socorro está Obrigado. assistindo, Fábio Albuquerque, também tem o Cornélio Frasco, está assistindo, RB Suínos, Eduardo Teixeira, Renan Soares, Jorge Rodrigues está assistindo, Davi Souza, lá de São Miguel, nosso amigo Didi, também está assistindo. Vamos aqui em frente, né? O tempo está passando rápido, mas nós vamos aproveitar cada minuto dessa conversa, desse bate-papo. Padre, eu queria saber um pouco, já no seminário, né? Como foi no seminário, quanto tempo de seminário, e também quando você saiu do seminário, como foi a saída do seminário já para ser padre aí, nas capelas, né? Assim, queria que você falasse um pouco. Tranquilo, olha, o meu processo vocacional, eu costumo dizer que ele é sempre diferente dos demais. Eu me acho super diferente, no sentido de que cada pessoa é um ser humano ímpar na sua personalidade, na sua identidade, enfim. E, infelizmente, no mundo em que a gente vive,
há tantos preconceitos, e preconceito religioso ele existe também, a gente tem que dizer isso, né? Às vezes nós que saímos, o homem da mão grossa, da agricultura principalmente, uhum. as mãos calejadas, você vê, eu cortei minhas mãos cortando capim para o gado, meu pai criava gado, cabra, essas coisas na serra, tudo trabalhando no sítio, enfim. E eu sou grato a Deus, meus pais, porque eles me ensinaram a lutar, sabe? Me ensinaram a trabalhar, e isso é muito importante. E no seminário, por ser muito difícil, mas eu me sobressaía nesse sentido, de que quando eu vinha para as folgas e também as férias do seminário, eu pegava a enxada, a foice, dava o treino lá, que a gente chama, uhum. na roça. E tem uma irmã também, que eu sou muito grata a ela, Joíta, porque ela bordava, viu, Jorge? Ela ainda borda, em cima de uma máquina de bordar. E você sabe que no seminário a gente não tem recurso. Uhum. Ou vive de caridade, alguém que faz alguma doação, sim. E essa minha irmã foi sempre muito generosa do bordado que ela trabalhava em cima daquela máquina. Eu dava sempre uma ajudinha para comprar sabonete, um perfume, um calção, essas coisas, né, que uhum. são necessárias. Que Entendo. A gente não tinha um salário fixo, não tinha nada disso. E da família eu vinha e trabalhava também, levava alguma coisa para me manter no seminário. Mas foram 10 anos. Se eu disser que foi fácil, eu estaria mentindo, né? E uhum. eu não gosto de mentir. Eu sou transparente comigo, em primeiro lugar. Porque à medida que eu sou sincero, justo comigo, eu procuro ser também com os demais. Foi muito difícil, porque a nossa família é bastante humilde. E eu tive muitas dificuldades, inclusive no campo afetivo também. O campo afetivo foi sempre algo muito melindroso, delicado, complexo na vida do ser humano. Eu digo que o padre é um homem. Agora um homem tirado do meio dos homens para ser padre. E Deus foi quem escolheu. O Espírito Santo é o protagonista por antonomasia da nossa vocação. E a palavra de Deus diz, quem está de pé, cuidado para não cair. E Deus nos fez seres sexuados, ou seja, nós temos sexo, nós temos vontade, nós temos desejo. Não iria mentir para você e dizer que o padre também não passa por situações assim. O padre é um ser humano. Se você conversa com qualquer padre, Jorge, e você que está... O padre é um ser humano, ele pode se apaixonar, ele pode cair, ele pode errar, e quem não erra, quem não cai, né? Então, quero dizer para você que, ao invés de muitas vezes julgar o seminarista ou o padre, ore por ele, reze por ele, pela santidade dele, pela vocação dele, isso é que é bonito. E no seminário eu tive muitas dificuldades. De um lado, a parte financeira, né, como eu falei, a parte afetiva também, na verdade eu até me apaixonei algumas vezes no próprio seminário. É bom dizer que é a vocação, é o discernimento vocacional. Você está fazendo discernimento para que se chegue à ordenação sacerdotal. E aí tomar a decisão definitiva para ser padre, ser um homem de Deus e entregue a causa do evangelho e viver intensamente para Deus e para a igreja. E nesse processo todo, eu passei 2 anos fora do seminário. Eu terminei o segundo ano de teologia. O curso ele é composto de 3 etapas. A primeira etapa é a etapa propedêutica, que é feita em Itapipoca. A segunda etapa é chamada de etapa filosófica. A gente morava no Antônio Bezerra, depois houve uma junção dos 2 seminários, lá no Castelão, Dias Macedo, ali na Alberto Craveiro, e fazendo o curso filosófico e teológico ali no seminário da Prainha, né, no centro, ali é Dom Manuel com Monsenhor Tabosa. Então a gente fazia esse traslado todo dia, né, para o seminário. Eu tomei o trem muitas vezes ali do Antônio Bezerra para ir até a Praça da Estação, andava muito a pé. E em meio a isso tudo, quando eu terminei a filosofia, eu fiz a transição tranquilo para a quando eu terminei a filosofia, fiz a transição muito tranquila para a teologia. Sendo que quando eu terminei o segundo ano de teologia, a formação, que eram 4 padres, a formação pediu que eu desse um tempo para amadurecer mais a vocação. Então, foi em 2005, eu passei fora do seminário, inclusive aqui em Itapajé, com o padre Messias, que a gente tem uma gratidão muito grande, me acolheu aqui. Morei o ano de 2005 praticamente aqui com ele, ajudando na paróquia, mas sem um compromisso muito fecundo. Eu estava mais na minha casa, né, na serra, com meus pais, e vinha para a paróquia, dava aquela ajuda nos finais de semana.
almejando o retorno para o seminário. Foi uma época também que o Dom Benedito, que era o bispo atual, ele tornou, ficou emérito, e veio um novo bispo, Dom Antônio Roberto Cavuto, em 2005. Então, por conta dessa transição, Padre Messias me apresentou para o novo bispo, e ele pediu também que esse processo de discernimento vocacional ele fosse mais amadurecido, que eu tivesse mais uma cautela para rever essas questões também todas, né? Família, a dimensão afetiva, comunitária, a parte intelectual. Eu não sou um cara intelectual, porém muito esforçado, sabe? A monografia da filosofia, monografia da teologia, sempre me esforcei, ler bastante, orar, fazer as minhas orações diárias, ler a palavra de Deus, ser uma pessoa muito cuidadosa, muito zelosa para com esse campo. Digo, não sou intelectual, mas sou esforçado, ainda me sinto muito esforçado, ainda procuro ler, procuro estudar todo dia, tá certo? Então, Dom Antônio me deu a oportunidade de que eu fosse morar em Amontada com o Padre Flávio, que inclusive está nosso vigário hoje, o Padre Joaquim. Passei 2006 todo lá em Amontada, fiz um ano muito bom nas comunidades, juntamente com esses dois padres. No início de 2007, eles fizeram o encaminhamento para o retorno no seminário. 2007 e 2008, eu concluí o curso de teologia. E 2009, na verdade, ainda em 2008, 24 de outubro de 2008, eu fui ordenado diácono, porque antes de ser padre, a gente é ordenado diácono, diácono transitório, né? Tem o diácono permanente, que é o diácono casado. Vocês sabem disso, quem não sabe, fica sabendo agora. Tem o diácono permanente, que é aquele homem casado, que tem uma profissão remuneratória, que tem uma família, enfim, e que decide ser diácono, servir a igreja também, né? Como casado. No caso nosso, que somos padres, nós fomos ordenados diáconos transitórios. 6 meses depois, ordenação presbiteral ou sacerdotal. Então, fui ordenado diácono 24 de outubro de 2008 em Itapipoca, na Sé Catedral, e 2009, 13 de março, aqui em Itapajé, Igreja Matriz de São Francisco, em Itapajé, às 18 horas, pelo nosso bispo, Dom Antônio Roberto, é o bispo atual na época, hoje emérito. Com muitos padres, 33 padres só da nossa diocese, padres de outras dioceses, uma festa muito bonita, que eu guardo com muito carinho ainda, com todas as fotos e lembranças maravilhosas, o povo fez uma festa muito bonita, e eu agradeço a todos. Fundamentalmente, não dá para a gente detalhar tanta coisa, mas assim, de grosso modo, foi isso. Não foi uma caminhada fácil. Dizer que é fácil, nada é fácil para ninguém. Agora, depende de cada um, do esforço, da luta, da constância, da prontidão, da sabedoria. Em tudo a gente deve ter sabedoria. Eu gosto muito do Salmo 90, no versículo 12, que diz: dai-nos, Senhor, sabedoria para sabermos contar os nossos dias. Nós precisamos ter sabedoria para contar bem cada instante da nossa vida. No seu trabalho, no meu, na vocação, em qualquer lugar, nós precisamos dessa sabedoria, que é um dom de Deus. Mas, assim, como é interessante, a verdade, né? A transparência. Claro. Fica um assunto até melhor, as pessoas gostam bacana, até de ouvir. Né? Leve. Tudo que passou de verdade, sem esconder, é muito bacana. E falou, a gente falou de pessoas que o senhor estudou, tem aqui uma pessoa que estudou com o senhor. Pronto. O Alexandre Costinha diz: boa noite. Só o padre Manuel e a você, Jorge Pontes. Tive o prazer de estudar do Stefano Matos com o padre. Estou aqui 5 anos como padre. Eu tô assim, sempre calmo, sempre esforçado e muito dedicado. Parabéns pela entrevista, um abraço a esse grande homem, Alexandre Costa. Um abraço, que lembrança maravilhosa. O Gilvan Santana: Deus te abençoe sempre, Padre Manuel. A Maria Nájda continua assistindo. Maria Nájda, padre super carismático. E realmente as pessoas sempre, quando eu falo do Padre Manuel, falam em carisma. Obrigado. Deixa eu só quebrar aqui um pouquinho o protocolo, claro, e falar sobre esse carisma. O padre sempre é muito dedicado às pessoas, né? Eu vejo você sempre tentando... Eu acredito que a família da gente é uma vitrine, é um espelho. A família da gente, ela tem uma importância muito grande na vida da gente. Então, minha família é muito humilde, não é? Então... uma pessoa humilde, que lembra sempre as raízes. Toda semana eu estou na serra, você já esteve lá em casa, sabe? E quando eu chego em casa, na serra, com meus pais, na minha própria casa,
Eu não tenho vergonha de fazer serviços que são do dia a dia, que não tem problema quanto a isso. E eu vejo também na vida do povo, o povo se doa tanto, trabalha tanto, né? Tem dias desafiadores, situações complexas, é uma caristia danada em tudo, enfim, uma problemática muito grande na vida do povo. Eu procuro fazer o máximo, né? O máximo de dar atenção. É, isto é evangélico, é o que Jesus fazia. No capítulo 25 do Evangelho de São Mateus, as 8 obras de misericórdia, que Jesus viveu tão bem isso, fazendo bem as pessoas. Eu acredito que a gente ganha muito mais com o trato, com o afeto, com a acolhida, do que até mesmo com lindas pregações, ou até mesmo é o testemunho que arrasta, né? O carisma que você fala, eu acredito que vai mais nessa linha de ser você, sabe? Não naturalidade, não usar máscaras com nada, né? Como eu disse, pecado eu tenho, todos nós temos. Mas eu sou padre e procuro no meu sacerdócio, né? No meu ser padre, ser gente em primeiro lugar. E ser gente com as pessoas, com o povo, entende? Nesse sentido, no trato, no carinho, na atenção e fazer aquilo que a gente pode, na medida do possível, para fazer com que alguém possa sorrir um pouco mais. Muito bem, vamos seguir aqui a nossa cronologia, mas quem está mandando um abraço para o Jorge Pontes e para o padre é o Ailton Ferreira. Conhece o Ailton Obrigado. Ferreira? Sim, sim. Um abraço aí. O Luiz Carlos também comenta, um grande abraço ao meu amigo Padre Manuel, aqui é o Carlinho do Saco do Vento. Pronto, conheço. Trabalha ali com o Batista nos carros, né? Pronto, a Maria Luz está assistindo, né? Muita gente assistindo, a audiência é boa, mas vamos voltar aqui. Aí o Padre Manuel começou, foi direcionado a uma cidade. Qual foi a primeira cidade? Quantas você Pronto, passou? É assim, no quarto ano de teologia, a gente já é, né, na minha época era assim. Hoje os seminaristas, já na etapa teológica, já se destinam a uma paróquia, já vem nos finais de semana, faz estágio pastoral, acompanha grupos pastorais, movimentos na paróquia, tem um conhecimento de toda a diocese. No nosso tempo, a gente vinha para as paróquias, visitava as paróquias, mais especificamente no período das férias. Ou seja, nas nossas férias, passava uma semana em casa e as outras semanas a gente ia para uma semana missionária na diocese e ainda visitava os padres da diocese para que nós tivéssemos o conhecimento e também ganhar o ponto daquele padre que, porventura, poderia aparecer no nosso caminho para votar para a eleição para ser padre. Porque há toda uma votação, o Conselho Presbiteral, uma seleção, né? Então, a gente tinha que fazer todo esse trabalho de andança, né? De visitação nas paróquias da diocese. Para o meu estágio, eu comecei em Itapipoca, na Catedral, em 2008, ainda no primeiro semestre de 2008. E quem estava lá em Itapipoca era o Padre Wilson. Padre Wilson Freitas César, que é aqui de Uruburetama. E há muito tempo ele estava na Catedral. E o Dom Antônio, 4 de julho de 2008, ele o transferiu para Paracuru. Então eu já estava estagiando com o Padre Wilson. Ele disse, não, Manuel vai comigo para ele dar a sequência, o estágio. E, consequentemente, ser ordenado diácono e depois padre. Eu sou grato também, Padre Wilson, que foi um dos padres que foram promotores da minha vocação. E a primeira cidade foi Paracuru. O estágio começou no segundo semestre, a partir de 4 de julho de 2008. Fomos morar em Paracuru, paróquia Nossa Senhora dos Remédios. Lá eu fui ordenado diácono em Itapipoca, continuei trabalhando lá. Fui ordenado padre aqui em Itapajé, 13 de março, e continuei lá também como vigário paroquial. Ele era o pároco e eu vigário paroquial. Passei mais de um ano lá. Aí, dadas as circunstâncias do momento e a própria realidade paroquial, eu fui destinado depois a fazer uma experiência em Irauçuba com o padre Messias. Voltei de novo para trabalhar com o padre Messias. Tem um homem muito aberto, muito flexível, muito acolhedor, Padre Messias, agradeço demais. E estive também com ele um período, também fundamentalmente, assim, um ano e pouco eu estive em Irauçuba com ele. Depois de Irauçuba, já como padre, eu fui para Pentecoste. Agora, Pentecoste foi bem mais tempo, eu passei 10 anos e 2 meses, até agora, né?
até agora retornando para Itapajé. Então foi basicamente essas cidades que eu passei enquanto padre. Paracuru foi vigário paroquial do padre Wilson, Irauçuba vigário paroquial do padre Messias. Fui a Pentecoste, passei 1 ano e 6 meses sendo vigário paroquial do padre Neto, na paróquia de São Francisco. Depois fui destinado para uma rede de comunidades, 22 comunidades na região da Providência. O município é muito extenso, territorialmente falando, e hoje são 4 paróquias. Então, praticamente eu preparei aquela área da região da Providência, hoje é paróquia, né? Sagrado Coração de Jesus. Né? Todos os conselhos, as comunidades, as 22 comunidades com capela, tudo bem organizado. E depois de lá, passei 6 anos e retornei para a sede, a ser pároco da paróquia de São Francisco, onde eu tinha passado como vigário paroquial. Somando tudo, deu 10 anos e 2 meses no próprio município, mas nessas duas paróquias. Né? E voltando aqui para Itapajé agora, Santa Rita, a nova paróquia, que só tem 4 meses. Né? Que já está as coisas acontecendo e é bom ter uma pessoa assim firme, pulso firme, que resolva e que dê um resultado, né? Mas tem mais pessoas assistindo. O José Ribamar, o Ulisses Pinto Gomes está assistindo. A Paula Marques diz: Padre Manuel, querido por todos. O Eric Ferreira está assistindo também. O Alexandre comenta: Padre Manuel, você lembra quando você sentiu esse chamado de Deus? Aí essa sua vocação. Dizer que sinto muito feliz em vê-lo depois de muitos anos. Eu lembro, sim. Eu falei da questão do crisma, né, que foi naquele encontro que deu aquele pontapé. Mas depois eu estive analisando que quando eu cuidava dos animais lá na serra, a gente saía, a minha mãe acordava, Dona Jaci, está na serra, 80 anos, uma mulher muito firme, muito dedicada, muito prendada, né, apesar de todo o sofrimento que a gente passou, dada a nossa própria realidade, de humildade e tudo. Ela acordava todo da manhã, 4 horas da manhã, fazia aquele caldo, aquela merenda para a gente vinha para Itapajé a pé e estudava. E eu quero lembrar também algumas pessoas que foram essenciais na vida da gente, porque davam carona para a gente. Pode ficar à vontade. Não tinha transporte. Aí o dia, o meu primo, o Lauro Cariré, ele tinha um Jeep verde. Às vezes ele vinha para Itapajé e aí quando a gente viu o Jeep subindo ou descendo, a gente já ficava muito feliz. Carona na certa. O Jeep do Lauro, meu primo. O Zé Augusto também, tinha uma Brasília, também meu primo, Zé Augusto Cariré. Aqui o Batista Major, que é o Batista irmão do Deirto, né? Que saudosa memória também, o Batistazinho, já faleceu. Rezo por ele. Era uma D10 amarela do Antônio Major. Ia buscar banana lá na serra, sempre passava. Ficava tão feliz com aquilo, carona na certa. Tinha também o Luiz Bismarck, né? Que fazia os fretes para lá. E outros, mas basicamente esses que a gente lembra, quando pegava uma caroninha, a gente ficava muito feliz. E quando chegava na serra, depois do almoço, não dava nem para descansar, não. O pai era meio exigente, bruto mesmo, homem ignorante, da mão grossa. E ele dizia: rapaz, tem que ir para a roça, tem que ir trabalhar. E tinha uns animais para cuidar. Lembro que na época tinha 22 jumentos, tinha um cavalo, as cabras, os animais. A gente ficava pastoreando dentro do sítio, né? Tinha um mato dentro do bananal que os animais gostavam de comer, que é o mato de leite, que a gente chamava, né? Um mato que soltava um leite, os animais gostavam muito de comer aquilo. A gente ficava pastorando lá esses animais. E eu recordo, hoje, um fato bem simples mesmo, bem de gente humilde mesmo. Eu quebrava aquele mangará da bananeira, essa mangará grande, né? Eu quebrava aquilo e fazia como que fosse um microfone. Eu ficava usando aquilo. Menino, né? Adolescente. Ficava falando. A gente não cantava, mas inventava de cantar. Por exemplo, as músicas sertanejas todas, né? Zezé de Camargo e Luciano, Chitãozinho e Chororó, Leonardo, Amado Batista. Nós que somos da zona rural gostamos dessas músicas, caipira. Né? E ficava cantando aquilo, falando. Eu acredito que até pregando, não tinha a sabedoria, o entendimento, mas acredito que até naquilo já tinha o dedo de Deus já me direcionando para isso. Porque, como eu disse, muito tímido, uma família humilde, contudo, fui direcionado para uma missão que é exigente, né? Eu já ouvi muitas pessoas dizendo que se me der um microfone, ele vai pesar 1.000 quilos, né? E eu também tenho coisas que eu não sei fazer, que
cada um no seu ofício, no seu trabalho, faz, desempenha muito bem e assim. Então, recordo também desse fato que eu acredito que foi substancial para lembrar da minha questão vocacional, do discernimento, né? Quando eu pegava aquele microfone, quando eu falava, eu lia a palavra de Deus. Lá em casa tinha uns livros de romance também. Eu lembro que eu ficava lendo aqueles livros para o meu pai, para a minha mãe antes de dormir. Os livros da própria escola, a caligrafia, a tabuada, que minha mãe era muito exigente também. A gente tinha que fazer todo aquele estudo e ela fazia uma avaliação. Coisas maravilhosas, tudo isso. Serviu muito para o meu processo vocacional no seminário e para a própria vida, né? Porque a própria disciplina, a responsabilidade, algo que os pais injetaram na gente. Isso é muito bom, porque eles me ensinaram que a gente precisa trabalhar, a gente precisa ser valente, precisa ser corajoso, precisa ser ousado. Meu pai, uma vez, a gente estava indo para o roçado, puxando o jumento. A gente levava aquele jumento com os caçoar em cima para trazer banana, né? Banana madura, manga, aquelas coisas do sítio. E uma vez ele me mostrou lá uma mata, né? Uma capoeira, como a gente chama. Ele disse, meu filho, aqui é isso aqui. É o seguinte, veja só, eu estou... Eu tinha uns 60 e tantos anos naquele tempo, ele morreu com 90. Ele disse, meu filho, aqui o que a gente tem é isso. Você quer isso para a sua vida? É difícil, né? A gente planta, tem que brocar, tem que limpar, tem tudo. A mão de obra é muito difícil. E ele sempre trabalhava nesse sentido. Tinha aqueles caixão para guardar milho, farinha, arroz. Sempre fazia muito, né? Tanto para manter a assistência familiar, quanto também para vender. Até, era tanto que até vendia um pouco de tudo aquilo. Ele disse, tem isso aqui, você quer isso? Veja só, nós trabalhamos incansavelmente com isso. Só tem dois caminhos, ou se estuda para ter uma vida melhor, ou vai passar a vida toda nisso. Eu refleti muito, eu gostava tanto do roçado, eu disse, eu quero um roçado, meu pai, é tão bom, tão bonito o milho, o arroz, todo aqui, maduro, não está tão gostoso assim. Mas com aquela fala dele, eu comecei a pensar, né? Dormia, acordava e pensava, poxa vida, o que eu vou fazer? Eu tenho vontade de ser advogado, não tenho vontade de ser médico, eu tenho medo de ser médico, porque eu tenho medo de sangue, qualquer besteirinha me apavora, não daria para ser médico. Mas eu tenho vontade de estudar, de ser um... Pensava naquela época, adolescente, Sônia, né? Eu gostaria de ser um ator da Globo, gostaria de ser um jornalista, um William Bonner, sei lá. Pensava nisso, ia sonhando, ia idealizando essas coisas. Chegou um momento que Deus me direcionou para algo também muito importante que lida com a fala, a ferramenta, né, do colóquio, de usar a língua, né, o verbo. E, enfim, eu não sei como, às vezes eu até fico me avaliando, vou missas em outros lugares para ouvir outro padre. Eu gosto muito de ouvir das minhas pessoas para que eu possa fazer uma avaliação disso que eu faço. Será que eu estou mesmo fazendo direitinho? Será que eu não estou deixando a desejar? E é bom quando alguém até avalia a gente. Não, padre, está dando certo, é assim mesmo. Ou não, você está fugindo da raia, né? Enfim. Mas eu lembro, meu irmão que fez essa pergunta, agradeço, eu lembro fundamentalmente disso, né? O trato, a relação com os meus pais, com a roça, o discernimento partiu exatamente daí, e algo muito simples, né? Quando eu falava, talvez até para aqueles animais que a gente estava lá pastoreando, estava falando, cantando para eles, como se fosse gente, né? E eu, coitado, nem imaginava que depois eu fosse me deparar com uma multidão na minha frente, né, para pregar. Eu já preguei aqui em Tapajé, na festa de São Francisco. É uma multidão, tantas outras paróquias, por onde a gente passa, grande multidão, e a gente tem que estar lá, e algumas pessoas perguntam, não dá aquele frio na barriga? Não dá não, a gente se acostuma. O segredo, para mim, eu não sei se para você que é pregador, ou para você que trabalha com a voz, eu não sei qual seria o segredo para você, mas pelo menos para mim, o segredo é a preparação. Eu nunca chego numa missa sem ter rezado a missa antes. Eu nunca chego numa missa sem ter rezado a liturgia antes. Não deixo para cima da hora. Então, a partir do momento que a gente se prepara e pontua, e não se apegar no improviso, é muito bom, sabe? Porque a mente da gente é uma máquina que ela trabalha constantemente. Você deve estar zeloso com ela, sempre ligado com aquilo que a mente está
recepcionando daquilo que nós estamos fazendo. Muito é bom. O meu segredo é esse. Mas a gente tem mais perguntas, tem mais pessoas assistindo, o tempo está passando rápido, eu sei da sua correria, não, mas nós vamos, temos todo o tempo. Nós vamos levando aqui essa conversa bacana, que em particular eu estou gostando muito. É muito importante conversar com uma pessoa que passa sabedoria para a gente. Mas quem está assistindo a gente é a Penha Vaz, ela diz, estou assistindo, parabéns. Marlis Pinheiro, boa noite. Padre Manuel, você é muito querido por todos, boa noite. A Solange Oliveira está assistindo. Obrigado. O Ailton comenta, um grande homem. O Alexandre Costinha traz mais informações. E eu vou ler já já o que o Alexandre comenta aqui. E é justamente quando encaixa numa pergunta que eu tenho aqui. O Oliveira Chua, boa noite. O Padre Manuel, boa noite ao Padre Manuel e você também, Jorge Pontes. Uma bela entrevista com esse servo de Deus. Mas é justamente que eu vou fazer a pergunta do Alexandre e eu emendo aqui no que eu já ia falar aqui. O homem era muito tímido e mais sempre muito corajoso para ir em frente do quadro da professora Mana. Era uma luta, mas ia fazer bonito. Então aí é onde entra a questão da coragem, né, Padre? Mas deixa eu lhe perguntar aqui. Emocionante. É, bacana. Deixa eu só lhe perguntar aqui. Você falou sobre a questão, sobre o sermão, né? Por exemplo, eu, em particular, eu lembro a primeira missa que eu fui com o senhor lá no São Pedro, né? Que foi quando você chegou, a primeira. Certo. É muito impactante. Você tem um tom de voz, um grave, mas além disso, uma força e demonstra muita segurança. E isso chama a pessoa, né? Acabou que eu vou participar mais das coisas lá da Santa Rita, pelo que eu tô vendo. Um padre que carismático, fala com todo mundo. Isso é muito bom, né, padre? Além do sermão que você disse que está todo sempre preparado. Mas como é isso? Você tem alguma ferramenta que você estuda mais? Ou é um dom de Deus mesmo que vem junto aí da sua qualificação? Quando o padre é ordenado padre, uma das coisas que a gente promete, Jorge, Pontes e a todos, é a leitura orante, que é a liturgia das horas todo dia, né? Então é um contato direto com a palavra de Deus todo dia. E depois, algo também muito que tem me ajudado bastante, que foi sempre propício ao meu favor, a questão do estudo também, né? Você sabe que eu acredito que eu fiz um bom curso de filosofia, fiz um bom curso de teologia, e depois não ficou só nisso. Eu fiz também o curso de direito, né, na Unifor, procurando sempre me capacitar cada vez mais, não por vaidade, não para me mostrar, para me aparecer com isso, mas isso tem sido muito recorrente na minha vida de padre, porque me ajudou bastante. Você não lê um livro para você ficar do mesmo jeito, entende? Estava vendo agora, Augusto Cury até postou hoje, ele dizendo que um livro sem letras não tem sentido de nada. Da mesma forma, a vida da gente, né? Uma vida sem essa busca também não tem valor, não tem sentido, né? Então, a história que a gente constrói, ela é baseada naquilo que você busca, né? É o livro que a gente vai construindo a partir das letras de cada dia. É isso que Augusto Cury quis dizer. Eu acredito que vai nessa linha de pensamento, né? Uma história sem essa busca é um livro sem letras. Então, a minha história, ela está encaixada nisso, né? O estudo, né, todo dia, a leitura da palavra de Deus, a oração é todo dia. Vejam só, nós precisamos do alimento para nos manter de pé todo dia. Aí também o nosso espírito, a nossa cabeça, a nossa mente, o nosso intelecto, ele precisa ser regado. Por que que, psicologicamente falando, se indica, né, para as pessoas, até mesmo para as velhinhas, né, para os idosos, fazer o caça-palavras, né? Para que a mente esteja ativa. É um exercício bom, né, para evitar, consequentemente, Alzheimer, enfim, a conversa todo dia com as pessoas, o diálogo, né, não nos fecharmos, não nos isolarmos, tudo isso ajuda, entende? Porque à medida que eu me abro para uma relação, para uma conversa com você, com qualquer pessoa que tem um status, um setor na sociedade, enfim,
A gente vai aprendendo também. Então, imagina só, na faculdade, na academia, você lida com pessoas diversas. Então, você passa a ter também um vocábulo, uma relação com pessoas que vão lhe ajudando muito, vão somando. Se a gente passa muito tempo com pessoas que vivem unicamente o senso comum, por exemplo, se eu passasse muito tempo, um mês, na minha casa, na minha família, nós lidamos com uma realidade, né? No mato, na agricultura, enfim. O palavreado de todo dia, aquilo que é dito toda manhã, na hora do almoço, antes de dormir, as palavras são totalmente diferentes daquilo que a gente está, por exemplo, quando eu estou num grupo, numa equipe de estudo, a fala é outra. Então, o peso do convencimento na palavra parte, eu acredito, disso também, sabe? E aí eu tenho que me policiar sempre, porque o padre Manuel Lima, de saudosa memória, foi o padre que me batizou. Ele teve padre aqui em Itapajé. Os menos jovens devem lembrar, né, de padre Manuel Lima. Fui batizado em 79 pelo padre Manuel Lima. E uma das coisas que me disseram que ele falava era isso, que o padre... o padre tem que muitas vezes falar o português errado para que ele possa se igualitar ou falar a linguagem do povo simples, entende? Então, quando nós passamos muito tempo lá na zona rural, até mesmo com a minha família, muitas vezes eu vou distraindo, eu vou comungando com aquele palavreado todo. Então, eu tenho que ter o discernimento, a sabedoria para tirar dali também as coisas boas, daí vem uma historinha que o padre conta na missa, né? Para exemplificar algo, isso é muito bacana. Para ficar popular, né? Pronto, situações bem populares, contudo, sem relaxar, porque o padre não deixa de ser uma autoridade, que é o serviço. As pessoas exigem e cobram da gente, com muita razão, que seja uma pessoa preparada, né? Você está falando em nome de quem? Falando em nome de Deus, em nome da igreja, o padre é esse microfone, o padre é esse fio que leva, né, a boa nova, a mensagem de salvação para as pessoas. E essa palavra não deve ser dada de qualquer jeito para as pessoas. Por mais simples que seja o povo, a comunidade, o padre nunca deve relaxar. Não, é uma comunidade simples, só tem quatro pessoas, não vou preparar o sermão. Manter um padrão, né? Um nível, né? Pronto, tem que ter um nível de convencimento. E também é o testemunho, é o que você acredita. Não adianta nada eu estar numa igreja, né, tentando convencer alguém daquilo que eu não acredito. Não seria absurdo, triste, né? Eu estaria frustrado, seria infeliz. Então, eu digo para você, o que eu falo é o que eu creio, né? De São Paulo, né? Nas cartas de Paulo, ele lembra disso. Eu criei, por isso falei. Ou seja, ele acreditou, portanto, ele falou. Então, o que nós falamos é aquilo que nós cremos, aquilo que nós acreditamos, que é a palavra de Deus, a palavra de Jesus. E o Espírito Santo vai fazendo a obra na vida da gente. A gente não pode se acomodar, a gente não pode ficar indiferente. A gente tem que buscar, e muito mais ainda hoje, né? Na sociedade que nós vivemos, as pessoas com as mídias sociais. Recordo aqui no tempo do Orkut, né? Lembro do Orkut, olha, o Orkut, o que que era o Orkut? E hoje, o que que tem? É Instagram, Facebook, o YouTube, tantas coisas, né? Onde a própria internet, que já chegou em todos os lugares das comunidades, as pessoas estão buscando conhecimento, não só no campo político, noticiário, essas coisas não, mas em todos os níveis. A pessoa quer pesquisar aqui alguma coisa sobre a medicina, sobre um remédio, tecla tá ali, lá, né? No instante, está lá. Quer pesquisar alguma coisa sobre a vida do padre, sobre a igreja, num piscar de olhos. Então, se nós não nos capacitarmos, se nós não nos formarmos, buscarmos, nós vamos ficar para trás. Então, eu tenho essa preocupação, sabe? De que nós devemos estar sempre preparados. Justamente, padre, era justamente sobre isso que a gente segue aqui a nossa conversa. Então, quer dizer que o padre é um padre jovem, né? Um padre mais dinâmico, mais... mas também mantém aí o rigor, né? Mantém a cautela, né? Claro. Esse é seu perfil, né? Então, assim que a gente pode se dizer que é dessa forma? Com certeza. Porque eu não sou um padre, agora eu sou padre. Não, sou padre da Igreja Católica, Apostólica, Romana, que eu tenho como um superior, é o Papa Francisco, né? O nosso Papa atual.
Tem todo um colégio dos bispos, que tem um bispo que é meu superior, Dom Rosalvo Cordeiro de Lima. Tem um colégio presbiteral, meus colegas padres, meus irmãos no presbitério. Eu tenho um povo que eu devo também a minha honra e a satisfação. Enfim, o padre, ele deve ter essa sabedoria. Eu repito muito essa palavra, porque de fato a gente tem que ter a sabedoria para entender que no contexto que nós vivemos, o padre fala em nome da igreja, fala em nome de Deus. Então, a palavra não é minha. Então, eu sou responsável e devo prestar conta dessa palavra, entende? Daí, tem que ter a cautela, tem que ter a prudência também, né? Por exemplo, eu gosto de trabalhar, de me esforçar, de fazer exercício, jogar bola, andar de bicicleta, caminhar, gosto de tudo isso. Mas nem sempre o tempo da gente, também no corre-corre, as atividades, nos permitem. Mas o tempo que eu tenho, eu procuro. Então não é também de se apavorar se alguém vê o padre, por exemplo, pedalando ou jogando uma bolinha. Não, não, faz parte da vida da gente, é para a saúde também, né? O médico, né? Os médicos até nos aconselham não ficarmos parados, mas nos exercitar, fazer uma atividade física é sempre muito pertinente para a atividade que a gente tem, que é muito exigente. Pronto. Padre, eu queria perguntar aqui, para a gente seguir aqui, é sobre esses 2 anos, né, de Covid-19, como foi aí para o padre manter aquela cautela, né, aquele direcionamento para os fiéis, que ninguém sabia como era essa questão dessa doença tão terrível, né? E aí o contato, né? Foi difícil também assim para o padre? Foi muito difícil, muito difícil. Primeiro que, fazendo uma leitura, né, sem nenhum julgamento de valor, mas é o que se presenciou, o que se viu, né, no Brasil, no mundo inteiro, mas no Brasil. Eu lembro que ainda em 2019, finalzinho de 2019, a gente começava a ver alguma coisa tratando aqui sobre vírus e tal. A gente assistia ao jornal, aos noticiários. Eu nunca imaginei, nunca pensei que um desastre de tamanha proporção chegasse até nós lá no interior. Estava lá nas brenhas, dentro do mato, celebrando. Todo mundo de máscara, com medo, sem sair para canto nenhum. Nunca imaginava que numa velocidade tremenda se chegasse aqui. Daí se chegou no Brasil, foi no mês de março, né, de 2020, a gente estava numa festa de São José, quando chegou, o bispo Dom Antônio Roberto, na época, fez um decreto, uma carta, pedindo que nós fechássemos as igrejas, em consonância com o decreto estadual, enfim. E daí foi só calamidade, uma situação muito calamitosa, porque a gente via as próprias autoridades banalizando, né, partindo daqueles que deveriam dar o primeiro testemunho, o presidente da República e tantos outros e tal, ficava assim num desmando danado, que isso foi muito ruim para a igreja. A igreja tinha que se posicionar e devia satisfação, ficamos trancados, celebrando diante de um celular. Eu fiz muitas vezes isso e era muito terrível, porque celebrar diante de uma câmara sem ter ninguém para cantar, basicamente o padre sozinho, era muito ruim, até porque nós estamos acostumados com gente, com pessoas, né? Dar a paz, ter gente perto e tudo. Ave Maria, foi muito triste, foi muito difícil. Para mim foi terrível, tanto é, George, que nesse período todo, muitos de nós adquirimos um grau, em alto grau, a ansiedade. Ficamos doentes também, entende? Doentes porque ficamos trancados, doentes com medo. Quem não teve medo de morrer? Eu tive medo de morrer. Eu sou um paciente renal, eu já tive insuficiência renal há 11 anos atrás, e eu ficava muito preocupado. Se eu pegar, se esse bicho me pegar, eu morro, porque vai direto para o meu rim e eu não vou suportar. E eu vivia um dilema danado pensando nisso. Um homem de oração, um homem de Deus, mas como é que pode? Mas, claro, estava à nossa porta. Todo dia passava em frente à casa paroquial, na avenida 15 de novembro, aqueles cortejos, e ninguém podia acompanhar, ninguém podia ver, era tudo empacotado, um saco e tudo, e aquilo mexia demais, as igrejas fechadas, a casa paroquial fechada, a gente precisava comprar alguma coisa, mas pedia, né, o pessoal ia deixar, chegava naquelas sacolas, álcool para todo canto, a gente tinha medo de tudo, então foi muito terrível, mas graças a Deus, tá se superando tudo isso. Mas a igreja sofreu, não só financeiramente também, foi muito ruim manter. Lá onde eu estava, a gente tinha 3 funcionários, imagina só manter 3 funcionários, o padre,
Claro que a gente não estava andando quase de carro, carro, uhum, transporte, combustível não tinha, mas a própria alimentação da gente confinado ali para manter aquela estrutura da igreja, porque há um repasse também mensal para a diocese, foi muito difícil. Isso mexeu na estrutura, uhum, não só física, mas financeira, emocional, a estrutura do ser humano abalou como um todo. E com o padre não foi diferente. Muito não. Bem, recebendo hoje o padre Manuel, né, que o tempo está passando rápido, mas já a gente chega no assunto paróquia, né, que graças a Deus a gente vai levando pouco tempo, mas aí as coisas já vêm acontecendo, isso é muito bom, isso claro. Dá uma segurança. Eu acho que quem mora no bairro, quem mora nas proximidades, quem faz parte aqui dessa paróquia vai ficando satisfeito, vai ficando empolgado, e isso é bom. Mas eu queria saber, padre, de você sobre redes sociais, né? Como é, naquele tempo não tinha, né? As redes sociais, tudo muito difícil, aí o senhor acabou, a gente acaba vivenciando tudo hoje, como você falou anteriormente, nas redes sociais, e também a questão do fake news, né? Eu queria que você comentasse um pouco sobre esse, pra gente chegar no assunto da nossa paróquia. Pronto. Primeiro, eu sou muito precavido, uhum, com a questão das mídias sociais, né? Antigamente eu até tive já o Facebook, depois eu isolei, excluí. Atualmente eu tenho também um Instagram, mas eu não faço uma avaliação ativo, das, né, mídias sociais sobre a quantidade. É engraçado, eu só tenho, por mim, tanto o WhatsApp e o Instagram, tenho essas duas ferramentas pessoais, por trabalho, uhum, sabe? Por conta de pesquisas mesmo, de acompanhamento, algumas coisas que são essenciais para a minha vida. De padre também, de cidadão, uhum, de pessoa, de crítico da própria história, da sociedade, enfim. A gente precisa estar antenado. Por exemplo, uma corrente de pensamento pode dizer assim, mas você assiste a Rede Globo? Você assiste tal canal? Você assiste não sei o que e tal? Ah, o padre assiste isso? Olha, a gente deve conviver com o mal, deve conviver com ele todo dia para, uhum, que a gente possa saber lidar com ele, né? O nosso adversário, o nosso pior inimigo, o nosso rival, até Jesus sabiamente diz, é bom que a gente reze por ele. São Paulo diz, apóstolo, se não dá para amar, vamos suportar. Uhum. Então isso é também questão de sabedoria, saber lidar com todas essas ferramentas e sem ter sem perder o bom senso. Uhum. A palavra tem que ter bom senso. Bom senso, limites, né? Prudência, limites, enfim, tudo isso. Então eu não mediria pelo campo quantitativo, e sim pela parte qualitativa. Uhum. Para mim serve esse princípio, este norte, este fio condutor. Mas avaliando no geral, é triste o que se vê, uhum, na atualidade, porque todo dia nós presenciamos, todo dia nós temos fatos concretos de situações exacerbantes, uhum, né? Exageradas, injustas para com o ser humano através das mídias sociais. Você fala aí o exemplo da fake news, e não só, há também roubos, né? O cara liga, uhum, e tal, temos espertalhões e tudo. Então nós temos que ter muito cuidado, né? Às vezes aquele velhinho, uhum, que às vezes empresta lá, ou alguém da família que tem uma mídia social e não é o banco que está ligando, não sei o que e tal. Uhum. Tem que ter muita cautela, muita prudência para essas coisas todas. Mas, no geral, tem sido bom também para a sociedade. É uma ferramenta de crescimento. Eu costumo dizer que a internet, ela tem o seu lado positivo e o lado negativo. Cada um de nós somos convidados a extrair o que é bom, uhum, o que é bonito daí. Absorve o que é construtivo, bom, né? Uhum. Claro. Agora, se nós levarmos só para o lado da mediocridade, da mesquinharia, da pequenez, da pobreza mesmo, aí sim a pessoa vai se afundando e se destrói. Muito bem, tá aí a fala do padre sobre esses assuntos, né? Mais polêmicos, mas ele é bem convicto e bem... Mas aí, padre Manuel, chegou a oportunidade de você ser o pároco, né? Pronto. Da nossa paróquia de Santa Rita de Cássia, né? Certo. Como foi que chegou esse convite? Porque talvez você foi o escolhido, tem uma particularidade. E tá assim, a maioria das pessoas que a gente vê aqui os comentários, todo mundo gostando do padre, parabenizando. Isso é bom, né? E aí eu queria que você falasse um pouco sobre agora já a paróquia, né? Há 4 meses, né? Essa paróquia que vem crescendo, né? Mesmo com pouco tempo. Vamos lá? Pronto. As pessoas não sabem. Há uma relação muito
privativa e sigilosa entre o padre e o bispo. Uhum. Primeira coisa que nós temos que entender isso. Como é que isso se dá? Eu fiquei sabendo que viria para Itapajé ainda meados de 2021. E só vim para cá em 2022, janeiro, né? E eu já ouvi muitas pessoas até comentando que se pensava que seria o padre fulano, ciclano, beltrano e tal. Então essas coisas são muito internas, né, na vida do episcopo, do bispo, né? O bispo é que tem a palavra final, o bispo vai conversando com o padre e ele vai apontando os caminhos e a gente vai dialogando para ver aquilo que é melhor. Geralmente ele aponta e o padre pode dizer sim ou não, né, dependendo do contexto. E a princípio eu digo que eu fiquei feliz, né, vim para minha terra natal, para Itapajé e tal, paróquia nova, começar uma nova história aqui é sempre muito bom. Fiquei muito feliz. E depois eu fiquei também trabalhando, né, me preparando para esse encontro de via Itapajé. Claro que é bíblico isso também. Jesus diz que um profeta não é bem recebido na sua terra natal, entre os seus contemporâneos, entre os seus. Mas enfim, eu levei um pouco por esse lado bíblico e ao mesmo tempo fui pedindo a Deus a graça de ser sincero comigo, né? O importante é a gente estar bem. A gente estando bem, em qualquer lugar é bom. Não tem lugar ruim para o padre, não tem lugar distante, não tem lugar perto. Qualquer lugar e qualquer espaço, o padre é padre. Em qualquer igreja, em qualquer paróquia, em qualquer diocese, em qualquer mundo, né? O mundo geral, para dizer que o padre está. E é bonito na vida do padre. Uma vez uma pessoa disse brincando: "Não, o padre é igual o jumento. Pode vir seca que não morre de fome e se dá em todo canto." É, realmente é positivo, é verídico isso, porque claro que é uma comparação muito pesada, mas ao mesmo tempo para dizer, que foi uma linguagem muito singela, que nós padres somos privilegiados, porque o povo sempre nos trata muito bem, tem um respeito, tem uma reverência, tem um cuidado, tem um carinho. Isso é generosidade, isso é acolhimento, é hospitalidade da parte do povo. Na época da Bíblia, né, o povo da Bíblia também passava por isso, os apóstolos, os profetas, Jesus Cristo. Claro que há sempre uma corrente que rejeita, isso sempre vai existir em todo canto, né? Nunca é unânime, nunca se chega a 100% isso não, nem Jesus, né? Por isso que ele dizia para o povo de Nazaré, que Jesus de Nazaré dizia para o povo de Nazaré: "O profeta só não é estimado entre os seus." Mas isso, eu me preparei bastante para vir para cá. E cheguei aqui no dia 10 de janeiro, né, deste ano, fazer agora 4 meses, 5 meses já, né? E feliz, né? Já começamos uma empreitada muito grande, não só no campo pastoral, espiritual, as missas, nós aumentamos o número de missas, né? O bairro Ismerino Gomes só tinha uma missa, nós já temos 4 missas por mês no próprio bairro ali, São Sebastião, né? E trabalhando para construir novos espaços litúrgicos, capelas, a própria reforma da matriz. São quantas capelas o total, padre, assim, que abrange? Nós recebemos, George, 23 comunidades. Agora, na minha contagem, nós já chegamos a 30. Vejam só, como eu disse, São Sebastião era só uma, só a Igreja São Sebastião. Daí nós criamos para celebrar mensalmente no Salão Legião de Maria, que é Nossa Senhora das Graças, também ali no bairro Ismerino Gomes, não lembro o nome da rua. Mais adiante, ali pertinho do Zé Moura, nós estamos celebrando também, Zé Moura, Dona Ivone, por ali, porque o bairro Ismerino Gomes é muito extenso, é muito grande, populacionalmente falando, também muito grande. Então nós ampliamos, né? Estamos celebrando lá também uma outra missa. Então tem 2 missas na Capela de São Sebastião por mês, e mais essas 2 missas ainda no bairro, que a gente deseja, pede, né, a colaboração de todos. Futuramente a gente construir também uma capela por ali para dar uma melhor assistência, não só de missa, mas a presença pastoral também do padre ali. Depois nós andamos ali para o lado da serra, né, celebramos também ali no conjunto ali Alcebiades Barreto, né, que tem o São Judas Tadeu. Mais para cá não tinha missa, nós já estamos celebrando lá também. Na serra, na parte da serra, São Gonçalo, que é serra, e outros lugares aí que a gente está chegando
com a palavra de Deus, ampliando o número de comunidades. E tem sido muito bom esse gesto, o padre Flávio e eu, sempre disponíveis e solícitos daquilo que o povo pede nesse campo do acompanhamento das comunidades. Padre, aí assim que você chegou, qual foi a maior dificuldade, né? Assim, porque era capela, né? E aí você transformar em paróquia para atingir muitas outras capelas, né? Precisa de uma estrutura, né? E precisa também de uma pessoa que seja realmente que organize. Que... Claro. E como é isso para você, esse trabalho junto com o padre? Na verdade, a paróquia já foi criada ainda no paroquiato do padre Oscar, né? O padre Oscar, juntamente com a equipe, padre Arnoldo e padre Marques, e também o bispo diocesano Dom Salvo, eles trabalharam para a criação da paróquia, né? Então, foi criada a paróquia. E foi dado um encaminhamento, né? Por exemplo, um encaminhamento. O padre Oscar fez uma pequena pintura na igreja, deu uma ajeitada lá em toda na igreja para receber o novo padre, ou os padres, padre Flávio e eu. São os dois padres. A primeira dificuldade é que a gente está acostumado, já é de praxe, quando se chega numa paróquia, geralmente tem uma casa paroquial e um transporte para o padre andar. Então, aqui, até então, nós não temos ainda nem o transporte para o pároco andar, nem a casa paroquial. O carro que eu ando é o meu carro mesmo, particular, e a casa paroquial fica em cima da igreja, que só tem um quarto e uma sala. Não sei se você conhece, mas qualquer pessoa do Itapajé pode passar lá, qualquer fiel da nossa igreja, qualquer um pode ir nos visitar. E lá fica aquele lugar para um pequeno abrigo, né? Está no nosso plano, depois da reforma da campanha dos bancos e também da reforma interna da igreja, que a gente quer colocar uma cor mais clara, né? Um branco gelo, dar uma ajeitada melhor na igreja matriz de Santa Rita. Depois disso, nós partiremos para uma segunda prioridade, que é a questão da casa paroquial. Ainda hoje, numa reunião, a gente falava disso, da importância de ter uma casa paroquial, lugar, chega um colega, um padre de outro lugar, pode dormir, vem o bispo, pode dormir também. Às vezes o padre vem celebrar lá de outro município, agora vem a festa do padroeiro, o padre vem de longe, né, para não voltar à noite, pode ficar. Só que lá não tem. Quando o padre Flávio está, um dorme no quarto, outro na sala. Enfim, mas isso é irrelevante. Eu estou só comentando, compartilhando, não estou nem cobrando, nem reclamando disso, sabe? Eu falava do desafio, porque é um costume, já é um hábito, né? Você chega na paróquia, tem uma casa... É prontinha, tem um transporte, enfim. Mas eu sou muito tranquilo quanto a isso. Eu costumo sempre dizer assim, eu vivo a cada dia como se fosse o último e vivo bem. Até porque se a gente não procurar viver bem, a gente pode se decepcionar, se frustrar com alguma coisa. Ah, eu tenho um carro, mas eu vou deixar o meu carro lá guardado porque a igreja não me deu carro para eu andar, então eu vou andar a pé. Seria loucura da minha parte. Insensatez, até bíblica, o evangelho fala isso. Mas nós estamos trabalhando para ajeitar, enfim, deixar a paróquia toda organizada, estruturalmente, tudo aquilo que é necessário para manter os dois padres. E futuramente, né, depois que termina o nosso período, geralmente na pedagogia da igreja eclesial, a vida do padre é sempre assim. Você está aqui num período, depois vai para outro canto e é sempre assim. Padre, você poderia falar um pouco da campanha dos bancos? Assim, são quantos ao total? O que é que precisa? O que é que já nós tem? Nós fizemos uma empleita a princípio de pedimos 100 bancos. 100 bancos, quem está fazendo é o Luiz, da Marcenaria do Luiz, em Paracuru. O valor desse banco, um banco custa R$ 1.520,00. É um banco de 2,5 metros. É um banco muito bom. Já tem uma amostra lá, que ele fez a doação do primeiro banco. É uma amostra de um banco bom, madeira Angelim Pedra. Então, é confortável, tem lugar para pôr a Bíblia, né, o seu livro de oração, lugar para se ajoelhar, é um banco muito bom. Até então, nós começamos a campanha no dia 13 de fevereiro. 13 de março, 13 de abril, 13 de maio, agora, sexta-feira, vai fazer três meses da campanha. E está bem andada. Estava fazendo a contagem lá agora com a nossa equipe, né, que administra a paróquia, né, tem a equipe financeira. Nós já chegamos agora, nesta semana, a 54 mil e alguma coisa. Nós já temos aí o valor referente a uns 37 bancos, eu acho. Logo, logo agora com a festa, o dinheiro da festa também de Santa Rita, nós vamos angariar para aplicar na bancada. Se Deus quiser, nós vamos chegar a 50 bancos agora com a festa, se Deus quiser, ou mais. E está dando certo, sabe? A igreja,
depois que ela ficar com a bancada nova, né? Uhum. Pedimos 100, mas se 80 completar, claro, tem comunidades, tem da nossa paróquia, uhum, também, que precisam de bancos, né? Os que já tem lá para usar, né? E pintando de branco dentro, dando uma ajeitada naquela parte central, né, do onde fica o crucifixo, uhum, ali no presbitério, e a capela do Santíssimo também, que a gente vai dar uma ajeitada lá, né, um local para a capela do Santíssimo. É um embelezamento, é um espaço litúrgico, né, uma benfeitoria para a nossa Igreja Matriz de Santa Rita. E depois disso, com certeza, daqui para o final do ano a gente termina, com a graça de Deus e com a doação do povo, nós vamos pensar, assim, na segunda prioridade, que é a casa paroquial, um lugar para a gente ficar, né, uhum, com garagem para o carro. Quando a gente fica ali, a gente deixa o carro fora, na rua, né? Enfim, é muito tranquilo, uhum, o bairro, o pessoal respeita muito a gente, o padre, os padres. É um bairro espetacular, muito bom. E muito feliz em fazer parte dessa história do Itapajé, como o primeiro pároco, a primeira história da paróquia de Santa Rita. O meu colega, né, o padre Flávio, também é muito bom, muito humano, muito humilde, muito manso, muito zeloso, muito dedicado. É um conselheiro, a gente compartilha a vida e isso é muito bom. Tem dado certo porque a gente se afina, sabe? Uhum. Quando eu estava para voltar para o seminário, como eu lembrei aqui, em 2006, ele me ajudou muito, uhum, né, em amontada. E agora voltar, e eu sou o pároco e ele o vigário, é algo assim, né, até... É contraditório, até porque eu não me ligo muito na questão hierárquica, assim, de títulos. É claro que existe, a, uhum, gente respeita, mas eu disse para ele, nós somos dois padres, dois, uhum, irmãos, a serviço do povo desta paróquia aqui do Itapajé. E até agora eu não tenho o que reclamar, pelo contrário, agradecer a disponibilidade dele, sempre atento, sempre pergunta, tem um gesto de humildade e obediência muito grande, que eu, pô, o padre... Tem 19 anos de padre, eu só tenho 13, tem quase 50 anos por aí já, e eu só tenho 43, é mais velho do que eu, mas eu que devo respeito a ele, claro. Mas nós somos dois irmãos, e o povo também muito bom, muito generoso, e a gente agradece por tudo isso. Padre, já na nossa reta final, mas passou muito rápido, a gente, eu nem, claro, percebi a gente conversando aqui, verdade, mas já tem 1h18. Papo eu, reto que, e bom, né? É, muito bom mesmo, de verdade, né? Bom como todos os outros que a gente teve aqui, mas... É, padre, eu queria que você falasse um pouco das perspectivas, né, para a festa, né? Pronto. Porque como está aí os trabalhos. Primeiro, aproveito o ensejo para pedir a todos a oração por ocasião do meu aniversário. Uhum. Agora é quinta-feira, dia 12 de maio. Nós vamos celebrar aqui na Capela de Fátima, uhum, Bela Vista, né, última novena. E juntar útil ao agradável, esse momento especial, que é a festa de Nossa Senhora de Fátima, para rezar também pelo dom da minha vida. Uhum. Você que está acompanhando, pode também divulgar, propagar essa notícia que o padre pede. O melhor presente que você pode dar para o padre é a oração, nesse momento, pedindo para a nossa espiritualidade, para a nossa perseverança, nossa missão, nossa vocação. E a vida é um dom de Deus. Então agradeço por isso e peço a sua oração para esse dia e venha rezar conosco. Para a festa de Santa Rita de Cássia, nós temos uma programação bem intensa. Com certeza eu não lembraria de tudo, uhum, mas eu quero fazer sucintamente o convite. A festa começa no dia 13 e vai até o dia 23. E o dia de Santa Rita de Cássia é no dia 22. Mas a gente costuma fazer o novenário e uma missa de abertura e uma missa de encerramento. Uhum. A missa de abertura a gente chama o hasteamento da bandeira e a missa de encerramento, o arreamento da bandeira com procissão. Então nós vamos começar do dia 13, porque não daria para começar antes, porque estava na festa de Fátima, uhum, daí ia bater. Uhum. Por isso que são 11 dias de festa. No dia 13, 5 horas da manhã, nós teremos a alvorada, em frente à Igreja Matriz de Santa Rita, com a banda de música do município. Nós já contactamos, estamos pedindo aí a colaboração e a gente agradece. Teremos a alvorada. Depois a gente se dirige para a Capela de Fátima, uma caminhada matinal, uhum, lá nós iremos celebrar às 6 horas, padre Flávio e eu, encerrar a festa de Fátima e depois um café comunitário. Aí segue, né, a missa é dia 13, então tem missa ao meio-dia no São Miguel só. Nós não teremos meio-dia na Matriz de Santa Rita, porque nós vamos ter a missa da noite, né, vamos ter o início da festa, uhum,
que começa às 5 horas da tarde lá no campo Ipu, quem vai ali para o Espírito Santo, quem vai para Ururetama, logo assim que termina o açude, né, nós temos ali um campo, o pessoal joga bola ali. Eu já pedi lá os meninos para que deixassem, liberado, que eles jogam no finalzinho da tarde, pedi que eles reservassem para a gente, para a igreja. Então nós convidamos você que tem moto, você que é mototaxista, 5 horas da tarde, vamos esperar o pessoal sair da Paquetá também, para os que quiserem fazer conosco a procissão. Nós vamos fazer uma motocarreata saindo do campo Ipu, lá eu darei uma bênção para sair, é uma bênção para o início da nossa motocarreata. A gente vem até aqui a Rua do Açude, vamos pegar a parede desse açude aqui, o açude velho, antigo, né? Açude velho. Vamos para a igreja de São Sebastião, de lá a gente tira rumo do Esmir... Não, mas aquela outra rua que passa lá depois do Carranca. Depois vem para o muro da ABB, pega a Cesário Pinto. Chegar ali no final da Cesário Pinto, a gente pega indo rumo da Matriz de São Francisco. A gente faz um retorno por detrás da Igreja Matriz de São Francisco, pegando essa rua larga que é o Beck, que é o Bradesco hoje, né? Pegando até o Mamá, o Mercantil do Mamá, e a gente dobra para a Igreja de Santa Rita. Quando chegar na Igreja de Santa Rita, nós teremos aí a bênção com água benta sobre os motoqueiros. Então é importante que todos levem a moto, mas leve também o seu documento de habilitação, para receber esta bênção. Ganha o pão em cima da moto também, né? Leve para receber a bênção de Deus pela intercessão de Santa Rita. E às 19 horas, a Santa Missa, presidida pelo pároco do Curu, Padre Juvemar, que é natural de Irauçuba, onde ele vai estar conosco celebrando a missa. É, vai ter também o hasteamento das bandeiras, né? Um momento todo especial. Toda noite tem barraca de comida. Tem muita coisa boa, tem show de prêmios, tem noite cultural. Toda noite vai ter um momento cultural após a Santa Missa. É, uma, não é banda, é bandona, mas o pessoal mesmo, é a prata da casa, né? Vamos, pedimos e o pessoal se organizou para nos ajudar nesse período festivo. É, pela manhã, toda manhã, nós vamos sair 5 horas da manhã da Igreja Matriz Santa Rita em direção a um bairro, a uma capela para lá celebrar. Eu esqueci de trazer o livro, mas eu vou deixar depois contigo o livreto para você ficar dando aí essa incentivada, tá certo? Aí toda manhã tem caminhada matinal até o dia 23, toda manhã. O pessoal vai caminhar bastante, dormir tarde e acordar cedo. Aí no sábado nós teremos como presidente da missa, né, da novena, o padre Cleiton, que é o padre que está lá na Providência, que tem, onde eu estive, né, mais de 6 anos. Aí no domingo quem preside é o padre Flávio, à noite. Segunda-feira é o padre Arão. Terça-feira é o padre Joaquim. Quarta-feira é o padre Aldo. Quinta e sexta eu não sei, não lembro. Cronograma todo pronto. Todo pronto, toda noite vem um padre de fora. Tem muita missa, houve outra pregação. Vai ser muito bom, sabe? A primeira festa, todos estão convidados muito e convidadas bom, todo mundo ansioso, a rezar conosco. É, eu também estou ansioso. Mas pedindo a Deus muita saúde para que a gente possa aguentar os 11 dias de festa sem adoecer, sem gripar. Forte, né? Mas firme e forte na caminhada. Deixa eu só finalizar aqui com alguns comentários. Vou deixar o quadro na consideração final dele, que é importante para a gente, para quem está assistindo. Para o padre, desse detalhe, uma audiência muito boa, tá, padre? Pronto, muito boa mesmo. Obrigado. Graças a Deus. O Sebastião Gonçalves, ele comenta muito importante hoje, ó, essa entrevista com o padre Sebastião Gonçalves, que sempre certo. Acompanha o nosso trabalho. A Socorro Matos comenta: admiro muito o padre Flávio. O padre Flávio é uma bênção, né? A Pinha Abrioso também está assistindo, né? Muitas pessoas assistindo aqui. Sebastião diz: eu, quando era adolescente, trabalhei com o padre Pontes de Irauçuba. Já estive em visita no seminário da Prainha em Fortaleza. O Sebastião comenta. Padre, eu queria lhe agradecer de verdade. Eu acho que, para mim, eu fico muito feliz, né, em receber pessoas da comunidade, políticos, e principalmente você como uma autoridade aqui no município, principalmente da nossa paróquia, que eu vejo que vem funcionando. Mesmo sendo pouco tempo, mas a gente já tem aí um reflexo positivo. Eu fico muito feliz de poder contribuir o máximo que eu posso aqui na nossa página, e queria deixar você nas considerações finais. Pronto, sou imensamente grato a você, Jorge Pontes, pela disponibilidade, a abertura, né, do seu espaço de trabalho, nos receber aqui, né? Não só nesse momento, mas a gente visita as famílias por ocasião do almoço, né? Como eu lembrava, a gente não tem
uma casa paroquial com uma secretária fazendo o almoço e tudo ali. E a gente tem feito as refeições nas casas do povo. E o que se percebe é um acolhimento muito grande, né? Uma boa vontade, uma preocupação com aquilo que o padre come e tudo. Então agradeço imensamente a todos. E foi exatamente por ocasião do almoço desse que a gente se conheceu, né? A gente veio almoçar aqui na sua residência, na sua casa, na sua família. A família nos recebeu divinamente bem no domingo. E a partir de então criamos esse laço, né? Isso. E que hoje vem se materializando e se vem se fortificando cada vez mais. Então agradeço a ti por nos receber, receber a igreja, receber a voz da igreja, a voz de Deus. O padre vem em nome de Deus, em nome da igreja. Então agradeço por tudo e peço a Deus e a Santa Rita que abençoe você, seus empreendimentos, seus trabalhos, toda a sua experiência que é esse, nesse trabalho que é tão pertinente, é tão salutar para a sociedade. Seja uma experiência muito exitosa na sua vida e na vida de todos aqueles que acompanham, aqueles que recebem a boa notícia, a transparência, a coragem, ao mesmo tempo a justiça com aquilo que a gente faz, né? A seriedade, isso é muito bom, a lealdade com aquilo que é dito, a fidelidade, né? É um não ao fake news, é tudo aquilo que é enganação, é máscara. Então a gente deve, de fato, trabalhar para que se dissipe, se erradique do nosso meio todas essas questões. E uma boa notícia é sempre muito bom aos nossos ouvidos e ao nosso coração. Então agradeço a você, agradeço a todos. E dizer que podem contar com as minhas orações, com a minha amizade. E não só, qualquer um, qualquer pessoa que nos procura, a gente está aberto a receber e procurar ajudar. Eu digo sempre, Jorge, que eu não sou tabu. Às vezes as pessoas, para chegar até o padre, às vezes ficam mandando. Ah, fulano pede o padre isso, fala o padre. Eu digo, fale diretamente com ele. Porque eu aprendi com meu pai. Ele diz assim, você tem alguma coisa para falar com alguém, se dirige diretamente às pessoas. Naquela maneira rude de dizer no interior, né, que é falar como fala com o dono dos porcos, não com os porcos. Não é uma bobagem que eles falavam assim, mas que tem um fundo de verdade, tem uma seriedade nisso também. Para dizer que nós não somos tabu, Padre Flávio e eu, pode nos procurar qualquer pessoa da sociedade, os intelectuais, os universitários, né, os governantes, ou qualquer pessoa, ou qualquer ser humano, qualquer cristão, todos são bem-vindos. E nós temos um carinho, um afeto para com todos e não discriminamos, não fazemos acepção, isso é bíblico, não usamos também de favoritismo para com ninguém, procuramos com a verdade e com a justiça e ser sempre transmitir e levar para as pessoas aquilo que de fato a gente é, sem máscara, sem falsidade, sem hipocrisia. Então a minha fala é de gratidão e ao mesmo tempo dizer que nós enfatizamos a importância de que as pessoas se sintam bem ao nosso lado, os paroquianos, nos procurem, falem para o padre aquilo que estão sentindo, se tem dúvidas, se tem reclamações, se tem agradecimento, se tem elogios. A vida da gente é isso, não é só de elogios, mas também não é só de coisa ruim, né? Não é só bondade, mas também não é só miséria, tem tudo um pouco. E é nesse meio dessa complexidade que nós temos que ter a sabedoria e o discernimento para saber encarar bem todas as coisas. Então, muito obrigado. Eu gostaria de fazer uma oração para concluir, abençoando você, esse momento, esse espaço e a todos os que acompanharam conosco. Eu acredito que essa nossa fala tem um teor de fé, de espiritualidade, e nós não poderíamos concluir sem pedir a bênção de Deus para esse momento, independentemente de credo, de religião, né, dos que nos acompanham. Todos somos irmãos e Cristo é um em todos. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, esteja à vossa frente para vos guiar, atrás de vós para vos defender, ao vosso lado para vos sustentar e dentro dos vossos corações para vos conservar, na graça, na paz e no amor do Cristo que vive e reina entre nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tenha uma boa noite. Pronto, eu queria finalizar, né, também agradecer ao padre por essa bênção, que nosso ambiente vai ficar com certeza mais blindado com a verdade, e isso é muito bom. E a gente finaliza e dizer que nós vamos estar à disposição para divulgar tudo que a paróquia precisar, também na festa ou fora da festa, nós estamos à disposição. Mais uma vez, agradecer ao padre, estou muito feliz, graças a Deus, deu tudo certo
E você quer acrescentar mais uma coisa? Não, só estava agradecendo. Muito obrigado pela sua fala final. É, muito bem, graças a Deus, tudo bem. Então é isso, gente. Blog Papo Reto, assim, cada semana com um convidado todo especial. É, não foi diferente dos demais, uma audiência muito boa, estou muito feliz. E finalizar essa noite com o Padre Manuel aqui, que vem demonstrando aí, graças a Deus, está conseguindo aí nossa paróquia e em tão pouco tempo um resultado tão positivo. Abraço, até a próxima semana. Não esquece, nosso programa Papo Reto, de segunda a sexta-feira, sempre depois do meio-dia, tem muita informação de Itapajé região. E quinta e sexta-feira, nosso programa Papo Reto Cast. Agradeço você pela audiência e até a próxima semana, se Deus quiser. Um abraço.